Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a vovó Odete quer mostrar para vocês como fazer o amendoim de Páscoa. Então pessoal, olhem só, é aqui o que eu estou usando nessa mistura. Eu coloquei duas xícaras de chá de açúcar refinado, coloquei uma colher de vinagre e uma xícara de água. Água da torneira, tá bom, pessoal? E agora já está no ponto, já ferveu, deixei em fervura por uns 10 minutinhos, sempre mexendo, né? E agora vou colocar aqui essas 3 xícaras de amendoim torrado e sem pele. Vou colocar dentro dessa mistura de açúcar para dar aquele ponto do amendoim de Páscoa, pessoal. Então, agora vou colocar aqui dentro e vou deixar misturar por mais alguns minutinhos, tá bom, pessoal? Olhem só. Aqui está o amendoim, 3 xícaras, né? 2 de açúcar e uma colher de vinagre e uma xícara de água. Ferveu por 10 minutinhos. Agora, vou misturar isso daqui muito bem com uma pazinha de madeira, pode ser. E vou misturar muito bem para ficar aquele amendoim branquinho. Aquele amendoim tradicional da Páscoa mesmo, ó. Aquele que tu encontra nos supermercados, aquele que tu encontra em vários lugares. Mas esse aqui é o amendoim de Páscoa caseiro. Agora eu vou misturar muito bem, deixar esfriar e aí está pronto o nosso amendoim de Páscoa da vovó Odete. Uma delícia, pessoal. Olha só, já está grudando todos aqui agora. É só misturar muito bem, deixar esfriar, aí ele vai ficar aquele branquinho bonitinho depois de frio, pessoal. Olha só, e está pronto o nosso amendoim de Páscoa de hoje.